Vamos lá, minha rapaziada, bom dia. Vou dar uma dica aí de limpeza de ar-condicionado. Você nunca mais vai pagar ninguém para limpar seu ar. Aí, tá vendo que o ar tá super sujo, muito sujo mesmo. O ar tá bastante sujo, tá vendo aí? Parafusos de cima, eu vou tirar a carcaça, começar a desmontar ele, e aí eu vou pausando o vídeo e dando continuidade para poder o vídeo não ficar tão longo. Tirar os parafusos da carcaça aí. Aí com uma chave de fenda, tirei todos os parafusos Phillips aí. Lateral, em cima e atrás. Separa a parte para não perder nada. Esqueci o do bloco do fio. Tá aí, minha galera, aí como vocês podem ver, o ar tá bastante sujo. Bastante sujo mesmo. Agora aí, minha galera, vem a dica de ouro aí. Vocês vão usar esse produto aqui, ó. Lojas de material de construção. De refrigeração especializada. O Zenith. E para limpeza, temos que isolar essa peça aqui, eletrônica. Essa peça aqui vai para dentro de um saco. Isolando a parte elétrica toda isolada, eu costumo deixar elevada para a água não pegar. Isolando o compressor e o capacitor. Agora o resto é só meter água. Nada de lava-jato. Lava-jato, inclusive, até danifica a grade. Ar-condicionado que é lavado com lava-jato, a grade fica toda amassada. O
usando aí uma escovia e o Zenith. Vamos passar na grade aqui da frente. Nesse sentido aqui. E usa a escovinha também para limpar dentro. Vendo aí? Olha que a escovinha no talento. Pode retirar também essa parte térmica aqui, ó, do isopor. Só encaixa isso aqui. Em alguns modelos é fixo, mas nesse aqui é encaixado, só levantar. E aí, ó. Pega o Zenith, ó. Aplica em cima. Aplica e vai passando uma escovinha nesse sentido aqui. E deixa o produto agir. Chaguando ele já. Aí. Vai repetindo o processo até ficar limpo com a escovinha.